Olá amigos, aqui é aquele cara continuando a nossa série Let's Play do Ape Escape aqui no PlayStation 5, jogando na PlayStation Plus Deluxe. E quem viu o vídeo anterior sabe que a gente estava bem pertinho aqui de passar do chefe. Vamos ver se a gente consegue fazer isso agora, continuando exatamente de onde parou. Ah, ele tá dando 3 tiros ali pra... Ah, olha, deu pra bater mesmo assim. Tava faltando literal um hit pra explodir esse robô. Que maravilha. Foi o menor gameplay do mundo. Você arruinou tudo! Se não fosse por você, tudo seria perfeito! Spectre, put a stop to this now! I'm taking you back to the amusement park. You must be joking! You're not taking me anywhere! I'll never go back! I'm never going back to that rotten place! You listen, and you listen good! I will return! And when I do, I'll destroy you and the world as you know it! So you better be ready, because next time, I won't fail! Wait, Spectre! Yes! Deixou gancho uma sequência aí, hein? Achei que ia ter uma resolução mais definitiva, mas não. You did great. Ou será que nem acabou? Ah, não só acabou, como tem nosso finalzinho feliz aí, hein? Foi engraçado que a gente tava no vídeo inteiro, até de repente dava tempo de ter botado tudo junto, mas é bom que a gente consegue deixar os créditos inteiros rolando. Mas é que era muito, muito difícil. A última fase do jogo deu um trabalhão danado pra conseguir passar. E aí eu não sabia que tava faltando um hitzinho só no chefe, mas de todo modo foi bacana pra poder deixar aqui organizadinho com a campanha absolutamente completa do Ape Escape no canal. E uma curiosidade é que quem assistiu a série inteira pode ter notado, mas eu pesquisei no meio tempo também. Do meio pra frente eu senti que o controle, o analógico esquerdo, ele não estava detectando tão perfeitamente os movimentos como deveria. Mas eu fui ver aqui, tinha mais gente relatando nos fóruns do Reddit e tal. Eu experimentei com 2 DualSense diferentes. Que bom que não era drift, não era nada acontecendo. Ele tem alguns probleminhas de controle no PlayStation 5 e acabam num jogo de tanta precisão tornando ele um pouco mais difícil do que ele precisava ser. E olha que, conforme as fases vão progredindo, ele fica consideravelmente difícil. Então é uma coisa que acaba prejudicando um pouco essa porte do jogo pro Play 5. E também nas cutscenes, aconteceu muito no vídeo anterior, às vezes fica uma tremedeira dos personagens, ficou bem estranho, não ficou muito bem adaptado a cena, né?
pra poder jogar aqui em 4K, como tá no vídeo e tudo mais, né? Nessas telas em alta resolução e tudo mais, achei que faltou dar uma calibradinha ali também, mas de todo modo é um jogo que eu consigo imaginar que jogando na época, quando você ter dois analógicos era uma coisa ainda inovadora, que ninguém tava muito acostumado ainda, você tava querendo viabilizar isso como uma forma de controle que viria mesmo a se tornar o padrão nos anos seguintes, tem seu valor por mostrar isso que é possível, mas o fato é que você atacar e mirar e tudo mais com o analógico direito não funciona tão bem quanto apertar um botão. Eu senti falta da precisão de ter um botão várias vezes ao longo do jogo e sempre teria ficado mais divertido com isso, mas é o que eu falei, é uma escolha claramente com o intuito de viabilizar essa tecnologia para o futuro, e não estaria onde está agora sem isso. Então, obrigado Ape Escape, né? por ser um jogo pioneiro nesse sentido, e um jogo que transborda muito carisma, muita loucura também, típico jogo japonês, eu costumo gostar, alto nível de dificuldade, alto nível de inventividade, então certamente curti por isso. Vamos ver se tem algum pós-crédito aqui ou se acontece ainda mais alguma coisa no jogo. Spectre will definitely be back. And when he is, I'm sure he'll do more evil. Professor, I'll go back and find Spectre. That's a good idea. But first, use the time station to return to the past and check each era for any remaining monkeys on the loose. We can't leave any of them wandering around. While you do that, I'll go back to the lab and track down Spectre. Then we'll find him and stop him for good. E ele te dá, então, essa opção de você agora caçar os macaquinhos que estavam faltando. Vamos até dar uma olhada nisso aqui. Aia! Deixa eu ver se ele mostra o total dos itens em cada fase. Olha, tudo completo, ainda bem. Podia só dar um pouquinho mais de detalhe em cada fase, se a gente clicar ali, ele vai ter o símbolo da moeda indicando tudo, né? Vamos na primeiríssima ali. Look what I've got, a new gadget. Check it out. This is the Magic Punch. It's really powerful. I'm sending the new gadget over to you right now. Try it out in the training room. Without training, it will be too dangerous for you to continue on to the next area. Well, good luck and be careful. Ah, então olha aí, a gente ganha uma engenhoca nova. Let's go! Na primeira fase que você vai depois que zera o jogo. O soco mágico é uma ferramenta que dá socos com um punho poderoso. Você pode pegar itens com ele. Balance o analógico direito na direção que você quer socar. Quanto mais forte você empurrar o analógico, mais forte o soco vai ser. Paredes que parecem estranhas podem ser quebradas com um soco mágico. Tipo essa aqui, né? Exatamente. Ah, viu? Fiz um pouquinho, aí não vai. E quando você faz muito, dá um socão. Ali, ó. Tem botões em cada um dos lados da parede. Você pode usar o soco mágico para ativar o botão, então mire bem. Isso. Nossa, parece uma plataforma generosa ali, mas tá bom. Vai treinar contra inimigos também, legal. Realmente ela tem um soco bem poderoso guardado, não é? Eu inventei mais algumas coisas realmente incríveis.
volte para os estágios que você já passou com essa ferramenta. Você vai encontrar muitas coisas para quebrar. Pegue os macaquinhos que ainda estão se escondendo e a solta. E vem um troféu de ouro agora. Pra gente ter ganho essa ferramenta. E aqui de fato faltou uma moeda e faltou um macaquinho. Então, vamos dar uma olhada. Ah, tá ali em cima da uma das palmeiras. Vamos ver se a gente pega aqui de saideira pro vídeo. Aqui, olha. Aqui mesmo. Não podia ter sido mais de boa do que foi, né? Até engraçado o quão facinho o jogo começa e o quão complicado ele fica depois. Aí fez a limpa 100% nessa fase agora, né? Vamos ver se aparece algum símbolo diferente com isso. You did it. Todo mundo devidamente capturado ali. Muito bem. Vamos ver aqui a fase, como é que ela ficou marcada ou não. Ah, ali ó, ela aparece como 100% completa e te deixa fazer um time attack se você quiser. Então nessa aqui, quando você pega a moeda, aparece o ícone da moeda, e quando você faz todos os macaquinhos e a moeda ainda, ela aparece o símbolo do 100% completo. Então depois de zerar, você ainda tem a opção de revisitar as fases para tentar ter a satisfação de ver tudo marcado com 100%, que eu acho que pra... é sempre uma coisa legal em videogame quando te dá essa opção. Acaba... como é que eu acho que é uma boa subir aqui? Fazer essa captura de saideira aqui. Vamos lá, macaquinho, tá chegando e cheguei. Tamo... pronto. Tá na mão. A moeda eu não tô vendo, então. Se ela tivesse aqui de cara, eu ainda pegava, mas eu acho que ficou legal aqui a nossa série de Ape Escape. Deu pra conhecer bem o jogo, deu pra pegar um monte de troféu. Tem platina, a platina. Teria que pegar 40 das moedas, não sei. Dá pra ver no pause com perto a gente tá disso no total? Não, ele não dá o total ali, né? Então beleza. Eu não sei se eu vou platinar ou não, talvez eu faça isso em off, mas de todo modo eu vou deixar essa série por aqui. Agradecendo demais a companhia de vocês, valeu por todos os joinhas, comentários e compartilhamentos. Lembrando que aqui no canal também da PlayStation Plus Deluxe, a gente fez uma série do Jumping Flash. Se vocês quiserem ver mais jogos do PlayStation 1 detonados, contem aqui nos comentários, que eu sempre levo em consideração aí os pedidos e as ideias de vocês. E a gente se vê numa série futura do Arcade Cala. Valeu, galera. Aquele abraço e até a próxima.